clame meu nome quando precisar de mim. Clame meu nome. Aleluia, irmãos. Bom dia. Deus abençoe a sua vida, a paz do Senhor Jesus. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus. Bom dia, bom dia. Que o nosso Deus Todo-Poderoso abençoe cada um, que seja um dia abençoado. Ô, glória. Amém, amados. O tema de hoje é clame a Deus, o Senhor te socorrerá. Só Ele, né, pastor? Glória a Deus, só Deus pode socorrer. E nós já vamos entrando na mensagem, que temos muitas mensagens bíblicas para citar. Aleluia. E Deus há de lhe retribuir o que você tem feito por esta mensagem, irmãos. Vocês que têm compartilhado, que têm levado a muitas pessoas essa mensagem. Meu Deus, quantas pessoas estão sendo edificadas. Quantas pessoas estão cheias de fé em Deus, se enchendo da presença do Senhor, porque você compartilha. Continue compartilhando. Compartilhe nas suas redes sociais. E isso você está fazendo o ídolo de Jesus, né? É. Cada dia que você compartilha, buscando mais e compartilhando mais e mais, muitas pessoas estão sendo edificadas e a palavra do Senhor vai alimentando, né, pastor? É verdade. Vamos entrar na mensagem então, trazendo essa palavra de Deus para a sua vida, para que Deus possa tocar o seu coração com esta Aleluia. Palavra de hoje. Clame a Deus, o Senhor te socorrerá. Aleluia. Essa palavra é uma palavra maravilhosa. Uma palavra santa. Olha o que diz Salmo 50, 15, pastora. E clame a mim no dia da angústia, e eu o livrarei, e você me honrará. Deus está dizendo, clame a mim. Aleluia. Eu vou livrar você desta luta, dessa aflição, desse sofrimento, né? A palavra de Deus mostra a fidelidade de Deus, o pai que ama seus filhos, que busca seus filhos com amor no coração, que vai ao encontro dos seus filhos para socorrê-los. Aleluia. Irmãos queridos, veja o que diz o Salmo 18, versículo 6. Na minha aflição, clamei ao Senhor, gritei por socorro ao meu Deus. Do seu templo ele ouviu a minha voz. Meu grito chegou à sua presença, aos seus ouvidos. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Interessante, louvado amor, aqui seja o nome do Senhor. Nas passagens bíblicas a gente vê Deus dizendo: você clama e eu respondo, né? Aleluia, verdade. É verdade. É olha só o que, clamar. Exatamente, olha o que diz Jeremias 29, 12 e 13. Então vocês clamarão a mim, virão a orar a mim, e eu ouvirei. Olha, eu ouvirei. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. Deus está dizendo, eu me deixo ser achado. É, eu me deixo ser achado de todos aqueles que clamam a mim. Oh, aleluia. Deus, ele tem uma palavra para você hoje dizendo assim: o segredo da vitória para você é falar com Deus. É verdade. O segredo da vitória é você procurar Deus, é clamar a Ele. O Senhor vai te livrar das tribulações. O Senhor te salvará da angústia, tirará você do meio desta ventania. Salmo 34, 17. Aleluia. Os justos clamam, o Senhor os ouve e os livra de todas as suas atribulações. Glória a Deus. Está vendo, Aleluia. Irmãos? A palavra de Deus, e Deus é fiel para cumprir a sua palavra. É verdade. Olha o que diz aqui o 2 Samuel, Aleluia. Capítulo 22, versículo 7. Na minha angústia, clamei ao Senhor, clamei ao meu Deus. Do seu templo ele ouviu a minha voz, o meu grito de socorro chegou aos seus ouvidos. O grito Aleluia. De socorro chegou aos ouvidos de Glória Deus. Você sabe o que, Deus. Que é isso? É o que a palavra diz, que os ouvidos de Deus estão inclinados. É verdade. Inclinados para ouvir o nosso clamor. Pronto a ouvir. Não existe choro. Amados, não existe nada que você possa estar falando para Deus, que Deus simplesmente diga, não quero ouvir não. Não, de Aleluia. Forma nenhuma. Escute que Deus, ele é um Deus tão maravilhoso, irmãos, que quando a gente chega na presença dele dizendo, Senhor, tem dó de mim, ouve a minha voz, e ele escuta a sua voz. Aleluia. E ele toma providência para tirar você do Glória meio do sofrimento, da angústia, da dor. Olha o Salmo 10, versículo 17. Tu, Senhor, ouve a súplica dos necessitados, tu os reanimas e atende ao seu clamor. Deus escuta Aleluia. A súplica daquele que está precisando é ser ouvido e o reanima
quer dizer, enche-o de coragem. Aleluia. Lhe dá paz no coração com a presença grande, dele para lhe socorrer, é para trazer a você vitórias maravilhosas. Não existe nada que você esteja passando, esteja sofrendo, para que o Senhor não entre com providências na sua vida. Deus sempre te dará vitória em tudo. É verdade. Os salmistas, eles salmodiavam falando para Deus, agradecendo a Deus por ter dado ouvidos à sua oração. Veja o salmista no Salmo 17, versículo 1. Ouve, Senhor, a minha justa queixa, atenta para o meu clamor, dá ouvido à minha oração, que não vem de lábios falsos. Aleluia. Exatamente, não vem de lábios glórias falsos. É uma queixa de quem realmente está sofrendo, mas está na presença glórias de Deus. Aleluia. Nós podemos ver Deus ouvindo a oração dos justos, ouvindo a oração daqueles que confiam nele. Por isso que o nosso tema hoje é: clame a Deus e o Senhor virá. Aleluia, seu socorro. Verdade. Salmo 61, versículo 1. Ouve o meu clamor, ó Deus, atenta para a minha oração. Olha, aleluia, o que diz o salmista no Salmo 88, 2. Que a minha oração chegue diante de ti, inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Olha que lindo, irmão. Aleluia. Salmo 119, versículo 169. Cheguei à tua presença, o meu clamor. Chegue à tua presença o meu clamor, Senhor. Dá-me entendimento conforme a tua palavra. A palavra de Deus diz que chegue à tua presença aquilo, aleluia, que eu estou te pedindo, aquilo que eu estou suplicando. Louvado a nossa Deus. Súplica, o nosso pedido a Deus por socorro. Sim, Senhor. Vai trazer para nós a atenção de Deus. Deus vai se revelar no momento em que nós mais precisamos. O nosso Deus, amados, queridos do Senhor, é um Deus que escuta o clamor do seu povo. É um Deus que tem alegria em seu coração de socorrer o seu povo. Por isso nós vamos orar agora. Vamos fazer um clamor a Deus nesta oração. Aleluia. Vamos pedir a Deus pela providência Sim, dele. Meu Pai. Você sabia que quando você ora, nesse momento você está conectado direto com os céus, que no momento em que você está pedindo a Deus, os céus estão recebendo a sua oração. Aleluia. Para que seja decretada a tua vitória. E Deus, na sua infinita bondade, vai declarar nos céus que você tem a vitória. Aleluia. E você receberá. Oh, aleluia. Vamos orar agora, meus amados. Vamos colocar na presença do Senhor a nossa aflição. O nosso pedido a Deus, para que o Senhor entre com providências. Santo Pai, maravilhoso Deus, estamos aqui, Deus, pedindo, Pai querido, pedindo, Senhor, pela tua provisão, pela tua providência, pedindo, Deus, para que o Senhor atenda o clamor do teu povo. Deus, tu és Deus grande, Deus maravilhoso. Por isso nós queremos apresentar ao Senhor todos os pedidos, meu Pai. Todos os pedidos dos teus filhos e filhas que não se cansam de orar a ti. Sim, meu Pai. O teu povo sabe, Deus, que quando clama, o Senhor escuta. É por isso que clamamos, é por isso que pedimos, é por isso que estamos aqui diante da tua face, dizendo para ti, Deus, ouve, Deus, a oração do teu povo, Deus. Quantos corações aflitos, quantos corações cansados. Sim, meu Pai. Quantos estão pensando, meu Pai querido, Deus amado, em desistir de tudo? Mas tu és a nossa esperança, Deus. Em ti nós confiamos, Pai. E nesta manhã estamos aqui prostrados aos teus pés, pedindo, Deus, pela tua provisão, pela tua providência, para que o Senhor atente, Senhor, para o pedido dos teus filhos. Ô Pai, tu sabes. Tu sabes do sofrimento, Deus, que passa as famílias, Pai. O sofrimento que passa as criancinhas. Tu sabes, Deus, que a investida do inimigo tem sido grande para destruir as famílias. Por isso estamos pedindo a tua provisão, a tua providência, Pai. Aleluia. Socorre, Deus, a família. Sim. Socorre, Deus, os teus filhos e filhas. Estende a tua mão santa sobre as crianças, sobre os casais. Aleluia. Sobre os pais, os avós, os tios, tias, os primos e as primas. Senhor, toda a família é projeto do teu reino. Toda a família tem a tua bênção. Por isso que hoje nós estamos aqui pedindo em nome de Jesus Cristo. Nome Deus, de Jesus. É no nome de Jesus.
Pai querido, é no poder do nome de Jesus Cristo que nós estamos pedindo, clamando, e sabemos que o Senhor está ouvindo, pois Tu és Deus que escuta a oração. Tu és Deus que recebe no Teu trono as lágrimas dos Teus filhos e filhas. Por isso, Pai amado, Deus querido, refrigera a alma do Teu povo agora com Teu consolo maravilhoso, Deus. Colocamos em Tuas mãos todos que estão orando comigo agora. Pedimos a Tua recompensa, meu Pai, para os dizimistas, para os ofertantes da Tua obra, para aqueles que têm votos e propósito, atende, Deus, o que eles estão pedindo. Abençoa os que pedem oportunidade para ajudar esta obra, a casa do Pai. Pai, no nome de Jesus, eu quero pedir, Deus, que o Senhor possa estender a Sua mão e abençoar aqueles que estão, Senhor, compartilhando este momento de oração e de mensagem. Aqueles que estão recomendando este canal para outras vidas. Estende Tua mão santa sobre a vida deles. E dá a eles, meu Deus, a vitória em tudo aquilo que eles vão fazer na vida, porque Tu és o Deus Todo-Poderoso. Por isso eu Te agradeço, meu Pai. Louvo o Teu nome, glorifico o Teu nome e agradeço no nome santo de Jesus Cristo, Pai. Abençoa Teus filhos e Tuas filhas no nome santo do Senhor Jesus. Hoje e sempre. Amém. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Amados queridos, muito obrigado. Feliz sábado para vocês. Deus abençoe sua vida. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lar, em nome de Jesus, com a permissão do Senhor Jesus. Né, amor? Compartilhe, continue compartilhando. E à tarde nós estaremos na casa do Pai, com louvorzão, adoração, palavra. Para engrandecer esse Deus Todo-Poderoso. Bom dia. Bom dia, Deus abençoe. Um dia de bênçãos. Obrigado por tudo, Deus abençoe. Amém.